Ei, Dercinho, você tá bem, irmão? 2 dias eu monto meu PC, guys, finalmente. Bora. Jogar no mestre é horrível. Farmada full aqui, velho. Aquela farmada violenta. Aí trollou. O Drake aqui bem chilling. Nossa, mó bom isso aqui que eu tô tomando. Acabou. Cara, nem fudendo, mano. Cara, matar esse cara aqui. Trolei. É, perdemos esse jogo aqui, velho. Casa caiu. Pô, tava jogando mó bem, velho. Comecei a trollar.
Fechar outro item. Acabou. Vai estar online. Tô enorme. É o homem, porra. Tomei minha margarita. Já tô online, já. Legendary. Que eu fechei aí. Pra galera que quiser aprender o inglês aí num preço acessível aí. Um inglês bom num preço acessível. Quem tiver interesse aí. Tem aula pra caralho, velho. Dá pra aprender muita coisa. Caiu. Mano, Pimp está feliz com um time decente. Tô. Quem não fica feliz, né, com um time bom? Nunca vai ter. Atenção, tripulação. Vai começar. Prepare e vai. DJ Oficial Santo Rolê. Fica não, parça. Aê, respeitar, hein? É o homem! Lobiri Johnsons! Oi, Pimp, cadê a regata? Tá out.
Nossa, tem que matar essa AK, isso tá dando muito dano. DJ Rick SC. Cara, o jogo não acaba, viado. Deu ruim. Mas acho que ganhamos, pá. Boa. Ganhei, finalmente. Tava começando a ficar preocupado, mano. Não tinha mais item pra buildar, velho. Jungle Diff. Rapaziada, vou passar um AD. Valeu todo mundo que já colou aí na live domingão. Live até de noite hoje. 4 cantos de Joinville.